Glória a Deus. Salve os irmãos com a paz do Senhor, amém? Amados, Jesus foi o maior ícone da história da humanidade. Nenhum outro, seja homem ou mulher, que passou pela face da terra, pôde se comparar ou chegar aos pés de Jesus Cristo. Ninguém curou mais do que Jesus. Ninguém transformou mais vidas do que Jesus. Ninguém influenciou mais do que Jesus. E nenhuma palavra é mais poderosa do que a palavra de Jesus. Quem tem essa palavra pode levantá-la para cima e dar um glória a Deus. Está nas suas mãos, está no seu coração. Agradeço a Deus por essa oportunidade, por tudo que Ele tem feito na minha vida. Agradeço ao pastor Jefferson Ribeiro, tem sido um canal de Deus para muitas vidas. É pai de um projeto que nasceu no coração de Deus. Só Deus para recompensá-lo, meu querido. Ao pastor Emanuel Júnior, meu pastor presidente da Assembleia de Deus Ministério do Belém, Campo de Birigui, onde congrego. Pastor Emanuel Barbosa, que é pai do pastor Emanuel Júnior, que ele é pastor presidente da Assembleia de Deus Ministério do Belém em São José dos Campos. Fez aniversário, completou mais um ano de vida essa semana. Quero parabenizá-lo. Ao meu pai e minha mãe. Meus pais são muito queridos, são meus... A Bíblia diz, honra teu pai e tua mãe para que te vá bem, para que prolongue os teus dias na face da terra. Meu avô, José Caetano. Se hoje eu estou onde eu estou, primeiramente Deus e uma grande contribuição do meu avô. Meu avô, José Caetano, eu tenho que mencioná-lo aqui também. Meu pastor Valdir Caetano, pastor setorial da Assembleia de Deus Ministério do Ipiranga em Ilha Solteira, meu tio. Também é uma bênção de Deus na minha vida. Pastor Marcos Muniz, pastor Silvio Tornado, que esse ano me abençoou também nos Gideões. Foi meu primeiro ano lá nos Gideões, ele foi uma bênção de Deus na minha vida. O pastor Paulo e a pastora Rosa Jasmin, da Assembleia de Deus Ministério Céus Abertos, lá do Japão. Que nós temos orado pelo ministério de vocês, meus queridos. Pastora Rosa, que fez aniversário também essa semana. Ao Lucas Santos Marinho e aos jovens da Assembleia de Deus Ministério do Belém, onde congrego de Birigui, e ao líder Eliseu. E a todos que estão presentes, minha saudação. Amados, sem mais delongas, abramos as nossas Bíblias no livro de Apocalipse. Apocalipse, capítulo 14, versículo 14. Glória a Jesus. Quem achou, diga amém. Diz assim a palavra do Senhor. E olhei, e eis uma nuvem branca, e assentado sobre a nuvem um, semelhante ao filho do homem, que tinha sobre a sua cabeça uma coroa de ouro e na mão uma foice aguda. E o outro anjo saiu do templo, clamando com grande voz ao que estava sentado sobre a nuvem: lança a tua foice e cega, é já vinda a hora de cegar, porque já a seara da terra está madura. E aquele que estava sentado sobre a nuvem meteu a sua foice na terra, e a terra foi cegada. E saiu do templo que está no céu outro anjo, o qual também tinha uma foice aguda. E saiu do altar o outro anjo, que tinha poder sobre o fogo, e clamou com grande voz ao que tinha a foice aguda, dizendo: lança a tua foice aguda e vindima aos cachos da vinha da terra, porque já as tuas uvas estão maduras. E o anjo meteu a sua foice à terra, e vindimou as uvas da vinha da terra, e lançou-as no grande lagar da ira de Deus. E o lagar foi pisado fora da cidade, e saiu sangue do lagar até os freios dos cavalos, pelo espaço de 1.600 estágios. Glórias a Deus. Agora, parafraseando esse versículo, esse texto bíblico, eu quero convidar os irmãos para abrir no Evangelho de João, capítulo 4, versículo de número 35. Para economizar tempo, já vou ler. Diz assim:
Não dizeis vós que ainda há 4 meses até que venha a ceifa? Eis que eu vos digo, levantai os vossos olhos e vede os campos, que já brancos estão para a ceifa. Aleluia. Antes de assentar, pegue na mão do irmão que está do seu lado, pegue na mão dele, coloque a Bíblia no banco, na cadeira, pegue na mão dele. Olhe para ele e diga assim, está preparado? Porque Deus marcou um encontro contigo. E deste encontro você não sai de mãos vazias. Deus veio te entregar uma grande vitória. Quem acredita nisso pode dar um glória a Deus já nessa manhã. Podemos assentar em nome de Jesus. Glorificando a Deus. Amados, esses dois textos aqui lidos, eles têm algumas semelhanças. Ambos foram escritos por João. Ambos são do mesmo período. Falando primeiramente do texto que nós lemos, o livro de Apocalipse, nós vemos que esse texto bíblico, ele foi escrito num tempo de perseguições, de derramamento de sangue, onde os cristãos, onde os cristãos eram caçados em várias cidades romanas e eram entregues à morte. Mas também era um tempo de muito crescimento, era um tempo em que a igreja crescia. Porque a cada cristão que morria dando testemunho da sua fé em Cristo Jesus, muitos se convertiam ao Evangelho. A cada cristão que vertia o seu sangue nas arenas, muitos e às vezes milhares se convertiam aos pés de Cristo. Era um tempo de muitos milagres. Era um tempo também de intensa batalha e de guerra espiritual, porque a igreja tinha que lidar com imperadores que se achavam deuses, com nobres que eram obcecados por bajulação e desceriam até os mais baixos atos, em troco de um pouco de fama, em troco de um pouco de status na sociedade. Neste tempo de turbulência para a igreja, Jesus tira um homem do perímetro humano, por assim dizer, e dá a ele revelações sobre os últimos dias. O livro do Apocalipse, ele inicia com uma declaração de sua autoridade divina. E segundo o Dr. Norman Russell Champlin, é o único livro do Novo Testamento que tem essa prerrogativa inicial. Logo após os primeiros versículos, ainda no primeiro capítulo, nós vamos estar de frente com o que o Dr. Dwight Moody, ele chama de uma revelação rica e quase que ofuscante do próprio Jesus Cristo. João está de joelhos, ele olha para trás e ele vê Jesus Cristo. Os seus pés reluziam como um latão saído da fornalha. Os seus olhos eram como chamas de fogo. Os seus cabelos brancos como a lã branca. E o seu rosto resplandecia como o sol do meio-dia. João tem uma visão de Cristo glorificado. Vou repetir. O Jesus que João vê é o Jesus glorificado. Uma coisa interessante para nós mencionarmos aqui é que Jesus, ele aparece de diversas formas no livro de Apocalipse. Ele aparece como um leão, aparece como um cordeiro, aparece como um guerreiro pelejando com a espada de sua boca. Mas existem pelo menos 3 formas que Jesus, ele não aparece. Primeiro, Jesus, ele não aparece em sua forma delimitada. Segundo, Jesus não aparece em meio à teofania. Terceiro, Jesus, ele não aparece pregado na cruz. E desse fato nós extraímos algumas verdades bíblicas para a nossa vida. Primeiro, Jesus, ele não aparece em forma delimitada, porque para vir aqui para a terra ele já teve que nascer, se despojando de toda a sua glória. Ele tomou sobre si as fraquezas e as limitações humanas. Tanto que o escritor aos Hebreus diz que em tudo ele foi tentado. Mas deixa eu me dizer uma coisa. Em tudo ele foi tentado, mas em tudo ele já venceu. Eu acho que você não entendeu, eu vou repetir. Jesus veio em forma de homem. Foi tentado pela fome, mas Jesus venceu a fome. Jesus foi tentado pelo orgulho, mas Jesus venceu o orgulho. Jesus foi tentado pela vaidade, mas Jesus venceu a vaidade. Jesus foi tentado pelo dinheiro, mas Jesus venceu o dinheiro, a avareza. Jesus foi tentado pelo mal, mas ele venceu o mal. Jesus ficou de frente pela morte, mas a morte não tocou nele. Ele mesmo entregou o seu espírito ao Pai. Quem acredita nisso e pode dar um glória a Deus nesta manhã?
venceu a morte. Jesus não aparecerá em forma delimitada, porque Jesus, ele já veio e já venceu. Jesus também não aparecerá em meio à teofania no fim dos tempos, porque ele não está mais oculto. Ele já se revelou através do seu nascimento e através da sua palavra. Jesus também não aparecerá no fim dos tempos pregado na cruz, porque o Jesus que João vê não é o Jesus morto. Em muitas igrejas de um segmento religioso muito conhecido no mundo inteiro, se você entrar nas igrejas deles, você vai ver muitas imagens. E Jesus muitas vezes é representado como um homem pregado na cruz. Mas eu quero dizer uma coisa: o Jesus que aparece a João não é o Jesus morto. O Jesus que aparece a João é o Jesus que ressuscitou dos mortos. Ele não está mais na cruz. Ele está à destra do Pai. Os seus olhos são como chamas de fogo. O seu rosto resplandece como sol. Os seus pés são como latão reluzente. E Ele está aqui nesta manhã. Quem acredita nisso pode dar um glória para Ele nesta manhã. Jesus, ele não aparece em nenhuma dessas três formas. Mas uma coisa interessante a se dizer é que João vê, o Jesus que João vê, repetindo, o Jesus que João vê é o Jesus glorificado. A palavra glorificado no Aurélio significa aquele que alcançou a glória, ou seja, o que está revestido de glória. Se nós olharmos para a palavra glória, nós vamos ver que glória no hebraico é kavod, que significa o peso da presença de Deus. No Antigo Testamento, Deus se manifestou em glória no Monte Sinai. Relâmpagos e trovões vinham com a sua presença. A terra tremia, o monte fumegava, e Deus falava com uma voz poderosa, como de uma multidão, ao povo de Israel, dizendo: não terás outros deuses diante de mim. A glória do Deus de Israel, o nome do Deus de Israel percorreu as nações do mundo antigo. Deus ficou famoso porque ele se manifestou ao seu povo. E todo mundo, todos os povos temiam a nação de Israel. Afinal de contas, o seu Deus era um Deus poderoso. Só que tem uma coisa: essa glória não foi suficiente para agregar o povo à infidelidade absoluta. O povo se desviou e começou a adorar outros deuses. E aquele povo não entrou na terra prometida. Jesus também aparece em glória no templo de Salomão. Olhando para o templo de Salomão, segundo estudos antigos, nós vamos ver que naquela época Jerusalém era o centro do mundo, e o templo de Salomão era o centro de Jerusalém. O templo de Salomão foi construído com muita riqueza, com ouro e prata em abundância, cedros do Líbano, pinho, os maiores materiais que, da época que tinham, tanto bronze que não podia ser pesado e por isso nunca foi catalogado na Bíblia. O templo de Salomão era glorioso, o templo de Salomão era suntuoso. Na inauguração do templo, a glória de Deus desceu com a nuvem Shekinah. Quando aquele templo foi consagrado a Deus, a glória de Deus foi tão forte dentro daquele lugar, que a palavra de Deus diz que os sacerdotes não podiam ficar de pé. Tamanha era a glória do Deus de Israel naquele lugar. Deus desceu em glória no templo de Salomão. Só que tem uma coisa: o templo era suntuoso e magnífico, mas a nação de Israel começou a se fiar na sua grandeza. A nação de Israel começou a se fiar na grandiosidade do seu templo. Só que eles não obedeceram à lei de Deus. Eles deixavam as viúvas passando fome. Eles deixavam os órfãos sem ter onde morar. Eles deixavam os órfãos passando fome, pedindo esmola pelas ruas. A justiça era deturpada. Tanto que Abacuque gritou: Senhor, até quando eu verei violência e tu não me escutarás? Eu quero dizer uma coisa para os irmãos, e eu vou falar:
Deus está cansado desse evangelho de ostentação que tem se espalhado por muitas igrejas do Brasil. Deus está cansado de pastores que só olham para a construção de templos suntuosos, grandiosos, mas não olha para o órfão que está precisando comer, não olha para o mendigo que está precisando de abrigo, não olha para as almas que precisam de Jesus. Eu quero dizer uma coisa, isso não é evangelho. Eu vou entregar tudinho. Aí sabe o que que acontece? Aí a igreja segue o exemplo do pastor. Porque o pastor, quando chega um rico na igreja, sabe como é que recebe? Aplaude ele. Coloca ele no primeiro lugar. Quando chega o pobrezinho, deixa ele de canto. Mas tem muito rico por aí que mata, que rouba, que prostitui, que estupra. Não se pode julgar pela aparência. E aí sabe o que acontece? Algo pior, a igreja segue o exemplo, porque os filhos de Israel se prostituíram, porque eles viam os reis deles se prostituir. E aí o que a igreja faz? A igreja começa a perseguir os pobres, a igreja deixa eles de lado, começa a falar mal dele. Entra na igreja, está precisando de um abraço, está precisando de Jesus, mas não, porque ele é pobre, deixa ele de canto, exclui ele, fala mal dele, ele não tem direito. Ei, isso não é evangelho! Quando Jesus voltar, o seu templo vai ficar aqui. E eu quero ver onde você vai esfregar sua cara lavada, seu hipócrita. Eu não estou dizendo que nós não precisamos de templos. Eu não estou dizendo que nós não precisamos honrar quem tem honra diante da sociedade. Mas o que eu estou dizendo é que nós estamos vivendo um evangelho de aparência. É que nós estamos vivendo um evangelho de ocultismo. É que nós estamos vivendo um evangelho em antes dos pastores irem aos pés de Jesus, eles fazem pacto com a maçonaria. Eu vou falar. O teu dinheiro você não vai levar para o céu. O teu dinheiro você não tira daqui. A tua casa você não tira daqui, o teu carro você não tira daqui. Mas no julgamento das nações, Jesus foi bem explícito. Ele disse assim: quando chegar aquele dia, então eu colocarei os bodes à minha esquerda e as ovelhas à minha direita. E direi o quê? As ovelhas: ide, benditos de meu Pai, porque tive fome e me deste de comer, tive sede e me deste de beber. Eu era um estrangeiro e me receberam. Estava nu e me vestiram. Estava doente e me visitaram. Mas olhará para os bodes e dirá: apartai-vos de mim, malditos, para o fogo eterno. Porque tive fome e não me deste de comer. Sabe aquele mendigo que passa na porta da sua casa? A sua salvação pode estar dependendo da vida dele. Eu vim aqui para Camboriú, eu não posso pregar uma coisa que eu não vivo. Eu vim aqui para Camboriú, aqui para Botucatu. E, irmãos, eu vou dizer uma coisa. Graças a Deus, Deus está nos dando algumas conquistas, mas estamos tendo que fazer renúncia de algumas coisas. E eu tinha pouco dinheiro para vir para cá. Eu vindo para cá na quinta-feira. Na quinta-feira chegando aqui, ou melhor, na quarta-feira chegando aqui. Eu cheguei à noite, não tinha lugar para dormir, eu dormi na rodoviária, no frio. Depois, eu peguei e saí da rodoviária, perguntei, eles falaram que tinha um albergue. Fui lá no albergue, me hospedei no albergue e tô dormindo lá até agora com os moradores de rua. A assistente social do albergue é minha testemunha lá. Pregando Jesus para eles, comendo com eles. E me senti muito melhor entre eles do que entre muitos pastores que de terno e gravata falam uma coisa,
mas quando sai da igreja, vive uma vida de pecado, vive uma vida fora da presença. Ei, eu quero dizer uma coisa: evangelho não é aparência, evangelho é vida, evangelho é vida, evangelho é vida, evangelho é vida. Só quem vive o evangelho é verdadeiro e é dor. Janaína, vem louvar a Deus, querida. Meus queridos, eu quero convidar todos os irmãos para ficarem de pé, em nome de Jesus. Aleluias. Trebai ou Badagassuri. Uma última verdade a respeito da visão da ceifa e da vindima. Primeiro, o Jesus que João vê é o Jesus glorificado. Segundo, a glória está sobre todo o corpo de Jesus. A glória não está só sobre a cabeça de Jesus. Porque se estivesse só sobre a cabeça é o corpo, a cabeça é Jesus, mas o corpo é a igreja. Eu vim aqui nessa manhã para te dizer: a glória de Deus está sobre você. A glória de Deus está sobre você. Na última ceifa, a glória está sobre a cabeça, está sobre o corpo. A glória de Deus está sobre você. A glória de Deus está sobre a sua família. A glória de Deus está sobre a sua casa. A glória de Deus está sobre os seus negócios. A glória de Deus. Levante a sua mão e adore a Ele. Eu fiquei observando porque é que Davi foi um homem segundo o coração de Deus. E depois de analisar, eu cheguei à conclusão de como isso foi que aconteceu. Analisando as suas qualidades, seu jeito humilde e simplicidade, eu descobri porque Deus fez essa observação. Achou Davi um homem segundo o seu coração. Eu não achei Davi comemorando ao se destacar entre os seus irmãos. Ele está aqui! Eu não achei Davi comemorando. Cadê os pentecostais? Recebendo um sai sangue. Da frente, Satanás! Eu não achei Davi comemorando. Eis, estamos debaixo da poderosa mão de Deus. Eu não achei Davi comemorando quando ele jogou o gigante ao chão. Mas eu vi Davi comemorando, saltando e dançando, ali como ninguém. Quando trouxe a arca da aliança de voltar com ele pra Jerusalém. Quer reinar, traz a presença de Deus. Prosperar, traz a presença de Deus. Quer ser ungido, ei, reconhecido. Traga a arca da aliança, meu irmão, contigo. Quer cantar, traz a presença de Deus. Quer pregar, traz a presença de Deus. Quer impactar, influenciar. Deixa a presença de Deus, irmão, te dominar. É a presença, é a presença. É a presença de Deus que ordena a bênção. É a presença, é a presença. É a presença de Deus que faz a diferença. É a presença, é a presença. É a presença de Deus que ordena a bênção. É a presença, é a presença. É a presença de Deus que faz a diferença. Oh, aleluia. Eu não achei Davi comemorando ao se destacar entre os teus irmãos. Eu não achei Davi comemorando quando foi honrado recebendo unção. Eu não
passei Davi comemorando quando ele matou o urso e o leão. Eu não achei Davi comemorando quando ele socou o gigante ao chão. Mas eu vi Davi comemorando, saltando e dançando ali como ninguém, quando trouxe a arca da aliança de volta com ele pra Jerusalém. Quer reinar, traz a presença de Deus. Prosperar, traz a presença de Deus. Quer ser ungido, reconhecido, traga a arca da aliança, meu irmão, contigo. Quer cantar, traz a presença de Deus. Quer pregar, traz a presença de Deus. Quer impactar, influenciar, deixa a presença de Deus, irmão, te dominar. É a presença, é a presença, é a presença de Deus que ordena a bênção. É a presença, é a presença, é a presença de Deus que faz a diferença. É a presença, é a presença, é a presença de Deus que ordena a bênção. É a presença, é a presença, é a presença de Deus que faz a diferença. É a presença, é a presença, é a presença de Deus que ordena a bênção. É a presença, é a presença, é a presença de Deus que faz a diferença. Somente a presença de Deus.